Muito bem, meu povo, bora lá treinar. Vamos começar nesse leque. Pássaro não, viu? Pássaro é a pista. Isqueiro, coração, guaxinim, teia de aranha, lagarto, pregos, bolotas, óculos, pinhas, relógio de bolso, corda, joaninha, sanduíche, garrafa, livro, esquilo, marcas de garra, farol, guarda-sol, echarpe, almofada, bolsa, laço, borboleta, tartaruga, binóculo, cesta, cogumelos, pegadas, balde, latinha, salsicha na fogueira, peixe, bengala, chaleira, borlas, chapéu, colete salva-vidas, número 23, lampião, bandeirinhas, pincelada, boia salva-vidas, tem um colete e a boia um do lado do outro, veleiro, 12 romano, buquê, envelope, remo, letra A, pá, machado, marshmallow do outro lado da fogueira, chinelos, caneca, tesoura, luva, gaita de boca, concha, fósforos, carretel, corrente, chaves, banana, catavento, bola oval, algibeira, caranguejo, frutinhas, estojo de óculos, lenço de mão, cantil, cadeado, pena e libélula, sinalizando na libélula. Muito bem, meu povo. Terminamos aqui. Agora eu jogo a cena e vocês conferem. Terminamos essa parte do vídeo, né, gente? Bora lá conferir.